não coloca nas costas do povo não, senador. É isso. Porque tá nas suas costas. Quando você se elegeu, você pegou esse fardo depois das suas costas e você ganha para isso. Você ganha pra isso. E 50 assessores seus ganham pra isso. ontem a gente falava o Pacheco não tem o poder que o Lira tem na Câmara quando na Câmara se quer empichar o presidente da República. O Pacheco não tem o mesmo poder que o presidente da Câmara. Não é ele que senta em cima como pode fazer o presidente da Câmara. Porque o regimento interno do Senado não replica o artigo do regimento interno da Câmara que dá esse poder ao presidente. Vale no Senado a lei 1079 de 1950. Então, como é que tem que ser? Um senador, qualquer senador, com uma assinatura só, bastaria, ele pode protocolar a denúncia de impeachment contra o Alexandre de Moraes do Senado. E como é que a lei diz que tem que acontecer? Protocola, na sessão seguinte ao do protocolo, a mesa do Senado, que é a mesa que dirige a casa, tem que fazer a leitura, não tem debate e já se institui automaticamente uma comissão para fazer um parecer em 10 dias. Feito em 10 dias, na próxima sessão esse parecer é lido. É lido. Na sessão seguinte da leitura, tem o debate e a votação aberta no plenário. É isso que manda a lei. Aí me perguntaram o seguinte: Ah, Pavinato, mas é o Pacheco que preside a mesa. Se ele não quiser ler, ele não lê. E aí? O que o senador faz? Bom, eu trouxe aqui uma resposta. Porque, diferentemente dos senadores, eu li o regimento interno. Eu quero mostrar para vocês, eu quero acalmar essa dúvida das redes sociais. Primeiro, a gente precisa pensar. A mesa não leu. A mesa lá que é encabeçada pelo presidente Pacheco. Ela não leu. Essa não leitura, ela pode ser interpretada como uma omissão ou como uma forma de prejudicar a matéria. Se for uma forma de prejudicar o impeachment, a gente tem duas saídas. A primeira. Você pode pensar, se você pensar que essa omissão, esse silêncio, é uma forma de prejudicar o impeachment, você pode, o senador que apresentou, pode recorrer ao CCJ. E o CCJ decide se isso vai ser lido ou não. E, vai, e esse recurso está previsto é, com base no regimento interno do Senado, artigo 48. Inciso 11. Então, senadores, prestem atenção, vão C estudar. CCJ é Comissão de Constituição e Justiça? Exatamente, ah, tá. Comissão de Constituição e Justiça. Então, esse recurso, se você entender que a não leitura é uma forma de ele denegar, artigo 48, inciso 11, mais artigo 334, parágrafo 2º. Agora, se você entende que a não leitura, da não leitura não cabe recurso, o que, que você pode fazer? Você pode dar voz de prisão em flagrante para a mesa inteira, por crime de prevaricação. Código penal, artigo 319. Retardar, deixar de praticar ou praticar contra a disposição expressa em lei. Porque fala-se assim, ah, mas quem que vai julgar a prevaricação? Tem que ir para o PGR, para o PGR denunciar. Aí vai para o STF julgar, porque todos ali tem foram privilegiados. Mas não, se você der voz de prisão em flagrante, ele vai ser recolhido por 24 horas. Tudo bem, pode ser que a PGR não leve adiante. Aí na outra sessão, ela vai prevaricar de novo, você dá a voz de prisão em flagrante de novo. Tem, tem que ter ousadia, meu querido, tem que ter ousadia. E também, se você não entender que é uma decisão denegatória, entendendo ou não, você pode ir direto para dar a voz de prisão em flagrante. Agora, para não chegar nesse ponto, o que, que eu recomendo o senador fazer? Eu recomendo o senador fazer o seguinte, também com base no regimento interno do Senado, artigos 175, inciso 2, artigo 255, inciso 1, a linha A, artigo 167, mais artigo 169, parágrafo único. Com esses quatro dispositivos que eu acabei de mencionar, o que, que o senador pode fazer? Ele pode protocolar o pedido do impeachment durante a sessão em que ele estiver participando. Ele faz esse protocolo e aí, e aí, ele já pede a inclusão na pauta seguinte da sessão seguinte, na ordem do dia da sessão seguinte, a leitura e a instauração da comissão especial. Aí fica até mais bonito, porque protocola, porque qualquer senador pode requerer a or ordem, pode requerer um trabalho para a próxima sessão. Isso está no artigo 167. E ele pode pedir a inclusão sem ter que se atentar para prazo de protocolo do artigo 169, porque o parágrafo único ele exclui o caso de impeachment. Deixa eu conversar com você, torcedor que está aí do outro lado da tela. Olha só. Se você está buscando um lugar seguro cheio de emoção para apostar nos seus esportes preferidos, então eu quero te apresentar a MyLibert.bet. É assim mesmo, MyLibert.bet. Lá você vai encontrar as melhores odds, são as melhores odds. E tem mais, quando você faz o primeiro depósito, pode ganhar até 500 reais em bônus para começar com tudo. Aposte com liberdade, sempre com segurança e transparência, o que não tem em qualquer lugar não. A My Liberty é o espaço perfeito para você se divertir, claro, com aquela adrenalina das apostas esportivas. Ele fala excluídos os casos do artigo 52 da Constituição e é lá que está o impeachment. Então você pode pedir, senador, durante uma sessão, ah, foi protocolado, tem que ler na sessão seguinte. E aí eles têm que incluir, se não incluir, você dá a voz de prisão por prevaricação. Então passei aí todo o cabedal legal, se você tem bola no saco, você vai anotar tudo que eu falei. E não vai me dizer assim, ah, mas não dá, é o sistema. Se é o sistema, se não dá para fazer nada, pede demissão, que é mais bonito. Porque assim, pelo menos você não está ganhando 46 conto de um povo pobre, não está gastando de um povo pobre salário com 50 assessores, com passagem, com penduricalho, com décimo terceiro, décimo quarto, tico-tico no fubá. É mais bonito. Antes você falar ai, ah, não dá, é o sistema, crie vergonha na cara e renuncie. Alguém quer mencionar alguma coisa antes de a gente ir para a pauta? Não, só fiquei com uma curiosidade. Claro. Quem prende é a polícia legislativa? É. é. E leva para onde? Leva para a Polícia Federal. Uhum. Na Também. circunscrição da polícia legislativa, a polícia legislativa que vai faz a execução da prisão. Mas em casos como esse... Realmente pode E é automático, não tem que fazer discussão. Se estiver em flagrante é contraposição o regimento interno e burlando as leis do país, pode receber voz de prisão, assim, é alto, qualquer um que esteja naquela circunscrição, incluindo os senadores e especialmente os senadores. Exatamente, porque você prevaricar não tem nada a ver com imunidade parlamentar. Imunidade parlamentar é para discurso. Sim. É, isso é justamente o contrário, é ele não falar o que deveria falar. Aí é inflagrante, Exatamente. É um flagrante, flagrante eu não de entendi como você. Mas, não, só faria uma complementação. É, certa vez me perguntaram se a gente como é que a gente faria para realmente viver num regime democrático. Se a gente entende a democracia como o um controle do povo sobre os seus governantes, na época foi por Milton Cardoso, que esteve aqui conosco. Eu falei, olha, nós já aprendemos a, a, a caçar mandatos de deputados e senadores, já aprendemos a empichar presidentes da república. Nós só vamos ser realmente é, é, democráticos no, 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 na concepção exata da, da ação quando nós aprendermos a caçar, ou melhor, empichar ministro do Supremo Tribunal Federal. Porque não existe nada esclarecendo quais são os processos. Todo mundo deposita nas mãos do presidente e acaba ficando uma negociação do presidente e é, é uma e troca de favores. De impichar... Saber... Sabatinar, gente. que presidente sabatinar. Mas você entregou o processo. Você disse, aqui está a saída. Porque eu sempre imaginei que isso jamais poderia produzir resultado nenhum por causa das negociações que o presidente faria e as obstruções que ele poderia fazer de acordo com seus interesses. Mas você entregou todos os passos legais e jurídicos para dizer, ele não pode, e de graça, inclusive hein? ele pode ser preso. E os assessores jurídicos é. ganhando uma nota. Sim. Hein? É isso aí. De graça. Entreguei de graça. aqui um parecer de graça, não faz se não quer. Tá uma vergonha? Tá. Então toma vergonha. Principalmente você que acha que esse país está uma injustiça. Não coloca nas costas do povo, não. Não põe nas costas do povo. Ah, o povo tem que ir na rua. Não, o povo já elegeu vocês. Tem que ir na rua? Pode. Deve manifestar a, a sua insatisfação, deve fazer reuniões. A do 7 de setembro, provavelmente eu vá. Porque o absurdo é grande. Mas não coloca nas costas do povo, não, senador. É isso. Aí. Porque está nas suas costas. Quando você se elegeu, você pegou esse fardo depois das suas costas e você ganha para isso. Você ganha para isso. E 50 assessores seus ganham para isso. Então não perca mais tempo? Acesse myliberty.bet. Vou repetir, mylibert.bet. Pelo QR Code que tá aí na sua tela, é o caminho mais fácil. Cadastre-se, garanta seu bônus de até 500 reais pelo primeiro depósito. É só apontar o celular pelo QR Code e o passo a passo aparece é muito simples. A sua experiência com apostas esportivas nunca mais vai ser a mesma. Então eu vou reforçar, é de novo porque o QR Code é o caminho mais simples. Abra sua conta e bora para cima! E mais importante, na My Liberty, o saque depois é rápido, via Pix, a diversão é garantida. É Brasil, é jogo, é mais fácil, é pé quente, é ponta firme. Na My Liberty, você aposta e se diverte com segurança. Então, primeiro, se você curte, que é o preço deste programa. Quanto vale o ingresso para ver este palhaço neste picadeiro bonito? Vale uma curtida. Vale o seu like, o seu joinha, o seu gostei. Então, a sua obrigação é curtir. Se puder, comente. Porque quem comenta ajuda no engajamento. Então, primeiro C é curtir. Segundo C é comentar. O terceiro C, que seria muito louvável, seria você compartilhar. Tem um link que é a setinha, uma setinha assim, meia-bomba. Sabe aquela. A, a setinha da pipa do vovô que se esforça, você vai lá, copia o link, cola no seu Orkut, no seu Facebook, no WhatsApp, no Telegram, manda sinal de fumaça, a Pombo Correio, não é pombo correio do banheiro, é o Pombo Correio que leva as mensagens. Você passa para todo mundo que você gosta, para quem você não gosta, você também passa. Então, ó, curtiu, comentou, compartilhou. E se puder, se quiser. Se o seu bolso comportar e se seu coração assim permitir, contribua com este programa que vai substituir o Jornal Nacional. Olha que pretensão maravilhosa, hein? Se liga ao Bonner, nós vamos derrubar o Jornal Nacional. Esta é a meta.